Tertúlia. Então, boa tarde a todos. Hoje é dia 18 de janeiro de 2014, é um sábado. O verbete é de número 2906, ele tem 4 páginas, 47 logias e 15 máximos. O verbete é a ideia resgatogênica, que ele foi elaborado na especialidade interassistenciologia. Quem redigiu o verbete fui eu mesma, que vou defender o verbete aqui e passar a minha experiência para vocês. Definologia. A ideia resgatogênica é a isca ideativa lançada propositalmente pelo assistente na interlocução com a consciência assistível, homem ou mulher, e utilizada posteriormente na condição de gancho paradidático para trazê-la à lucidez, seja ainda na dimensão intrafísica ou no estado de consciex parapsicótica pós-mortem. Na pensenologia, o holopensene pessoal da interassistencialidade, os autopensenes focados no assistido, o carregamento da pensenidade no PEN, o morfopensene estruturado pela ideia resgatogênica, o holopensene pessoal da comunicabilidade interassistencial. Na fatologia, a gente destaca a criação premeditada de ganchos ideativos, objetivando posterior resgate intra- ou extrafísico, a estratégia mnemônica pró-resgate, o pensamento de ideias no universo conceitual da consim, os abalos sofridos pelo assistível dando pistas de ideias resgatogênicas, a isca ideativa associada a fato impactante e apropriada à personalidade do assistível, a alavanca evolutiva, a espera do momento oportuno, a firmeza de propósito do assistente, a força presencial e intelectual do assistente, a horizontalidade interassistencial, a preparação do assistido para o momento da TARES, a hiperacuidade do assistente no aqui, agora, já, o equilíbrio íntimo melhorando o nível de autodiscernimento, a qualificação do gabarito do assistente, as resoluções das interprisões grupo-kármicas, o treino para a liderança interassistencial. Na parafatologia, os tempos de resgate extrafísico, as inspirações dos amparadores extrafísicos para vincar a consciência assistível, a busca antecipada de futura sincronicidade assistencial, o parapsicodrama, a paramemória, o nevoeiro de energia enquanto base do encapsulamento favorecendo o encaminhamento de consciex assistível para comunex de tratamento, a confiança na abertura assistencial dos amparadores extrafísicos de função, o reforço energético interassistencial diário na TENEPS e o paradireito assistencial. Na remissiologia, nós destacamos a hiperacuidade interassistencial, o olho clínico, a paralógica interassistencial, o pré-delineamentologia, tempo interassistencial. Na frase enfática, com hiperacuidade interassistencial, a consim pode identificar fato vivenciado pelo assistível, passível de vincar ideia resgatogênica, para ser empregada em futuro encaminhamento evolutivo. Questionologia. Você já analisou o quanto lança a mão da vivência do assistível para criar intencionalmente vínculo de ideia resgatogênica? Sente-se predisposto a qualificar tal empreendimento interassistencial? Na bibliografia específica, eu cito aqui o livro Manual dos Megapensenes Trivocabulares do professor Valdo, que é da onde eu tirei o único megapensene que eu coloquei aqui no verbete, que eu achei bem importante esse verbete. Bom, antes de eu contextualizar o porquê desse verbete, eu queria fazer um convite a todos vocês que ainda não fizeram o verbete para a enciclopédia
E mesmo para aqueles que já fizeram, mas que querem qualificar o conhecimento, a lógica, os imbricamentos que existem nas sessões dos verbetes, para fazerem o programa Verbetografia, que vai começar mês que vem, no dia 27 de fevereiro. Ele é um programa, é um curso que a gente trabalha durante 3 meses seguidos. Uma vez por semana a gente tem uma aula virtual para quem mora longe de Foz do Iguaçu. Para quem mora dentro de Foz do Iguaçu, mora aqui, pode ter uma outra opção, que é o semipresencial. Mas aí a gente vai conversar em separado para quem mora aqui. A gente está falando nesse momento para quem mora mais fora de Foz do Iguaçu. Então tem uma aula online para a gente discutir tudo que ele assistiu nas aulas virtuais, que a gente também disponibiliza por semana, uma média de 2 horas de aula. Então, a gente, nesse dia, que é uma quinta-feira à noite, a gente primeiro pergunta, né? E eles mandam por e-mail, as pessoas mandam por e-mail, todas as dúvidas que tiveram durante as aulas, né? No assistir das aulas, porque as aulas, como são gravadas, elas não têm interação com o professor. Então, tem que ficar anotando as dúvidas. A interação com o professor vai ser nessa quinta-feira. E também a gente pede para tudo que ele fez no verbete, todas as sessões que ele preencheu no verbete, ele mandar na quarta-feira à noite, que na quinta-feira a gente vai discutir o trabalho dele também. Então, esse trabalho, ele é continuado, é contínuo, durante os 3 meses. Se a pessoa, toda semana, participa de fato da aula online, assiste de fato as aulas virtuais e trabalha no seu verbete, ao final dos 3 meses, ele já tem o verbete praticamente pronto. É praticamente pronto, aí ele pode mandar para a equipe de revisão. A equipe de revisão, possivelmente, lendo o verbete inteiro, ela pode, a pessoa que ficar como responsável para a revisão pode precisar de dar uma dica aqui e ali, mas o verbete está praticamente pronto. É que no programa Verbetografia, a gente vai fazendo a revisão pontual, e a gente não tem visão do conjunto do verbete. Então, às vezes, depois que o verbete fica todo pronto, precisa de fazer uns acertos. Tá certo? Mas, então, o convite é para todos que se interessem. Aí não adianta dizer assim, não é para mim. Isso não é verdade, que todo intermissivista, aliás, toda pessoa que vive tem coisas para contar. Não é isso? Então, e aliás, esse meu verbete aqui é uma coisa que eu tenho para contar para vocês, que aí eu transformei num verbete, tá certo? Agora eu vou ler aqui a mega análise elaborada pelo João Paulo a respeito do verbete de hoje. Ele ressalta as seguintes 20 palavras: isca, meta, timing, criação, estratégia, liderança, calculismo, epicentrismo, lucidocracia, para-direito, para-psicodrama, encaminhamento, intencionalidade, responsabilidade, grupo-carmalidade, benigno-pensenidade, interassistenciologia, neosinapsologia, evoluciologia e amparologia. Eu agradeço aqui ao João Paulo, porque ele, de fato, ele pensou aqui as palavras que realmente representam assim o forte aqui do verbete. Tá bom? Bom, agora eu vou contextualizar um pouquinho o porquê desse verbete, para que todos possam entender assim, né, a origem desse verbete. A origem desse verbete foi uma experiência que eu vivenciei durante algum tempo da minha vida, quer dizer, é um fato que ele foi convergindo para o encaminhamento de uma consciex no extrafísico. Mas ele não se deu assim só naquela projeção, não foi só uma projeção. Foi uma sequência de projeções e, antes disso, uma sequência de fatos. E aí eu fiquei pensando que, por exemplo, um dos fatos, para vocês entenderem bem, eu vou até contar um pouco do caso, que foi com a minha mãe, né? Então, assim, ela, católica, ela conversava comigo assim com o maior medo, assim, que eu contava uns sonhos que eu tinha com meu pai, que já tinha dessomado.
Mas um dia ela vivenciou ali um fenômeno parapsíquico. Ela viu meu pai do lado dela na cama. E ela me chamou desesperada, querendo saber o que era aquilo. E aí eu fui lá e conversei com ela. Eu não podia dizer o que era, né? Porque ela que tinha vivenciado, a gente conversou. E aí eu ofereci um livro para ela. Ela disse: mãe, tem um livro que tem várias coisas que explicam vários detalhes. Você quer ficar com o livro? Eu vinha para cá até, foi quando eu vim ver coisas para mudar para cá. E aí ela ficou com o livro. Quando eu voltei, ela já tinha lido a biografia do professor Valdo, já tinha se interessado pela biografia dele, tinha descoberto um problema que ela tinha na vista, que estava lá no Projeciologia, e que não era fenômeno parapsíquico. Enfim, ela tinha se interessado por ali. Na minha avaliação posteriormente, eu penso que aquele ali foi um vínculo, né, que se formou com a Conscienciologia. Então, porque ela conhecia, ouviu falar, então, pela primeira vez, assim, que até então eu era muda, né? Ela ouviu falar no professor Valdo Vieira, né? Bom, mais tarde aconteceu um episódio dramático, quase dramático, na casa dela ali, onde meus filhos estavam na varanda, eu morava aqui. Eu tive um pressentimento aqui, falei com o professor Valdo, tem alguma coisa acontecendo, mas eu não sabia o que era, eu achava que era meu filho que estava vindo para cá. E aí ele me acalmou, ainda ele fala sempre que eu sou muito emocional, que eu sou árabe, então árabe é muito emocional, para ficar quieto. Aí, uma semana depois, a minha nora liga dizendo que aonde eles estavam sentados, na varanda da casa da minha mãe, tinha passado uma bala perdida, assim, próximo de onde eles estavam, mas que não tinha acontecido nada. E aí eu vim aqui falar com o professor Valdo, professor Valdo, aquele mal-estar que eu tive, que o senhor falou que era nervoso, aconteceu isso, isso, isso. Ele falou assim, tiraram com as mãos. É sinal que a sua família está melhorando, que eles estão merecendo, mas tiraram com as mãos. Ou seja, teve alguém ali. Aquilo ficou na minha cabeça. 3 meses depois, a minha mãe cai doente. Ela já era bem, né, quase 90 anos, mas uma saúde, sim, que com 90 anos ela subia escada. E aí, subia escada, sim, para pegar coisas no alto, né? Não é subir escada de lance de apartamento, não. Subia escada mesmo. Bom, enfim. Aí, ela caiu doente. Aí, a gente já percebi. Aí, quando eu fui lá visitá-la, imediatamente eu fui visitar. E ela, eu percebi que ela já estava com um processo assim, meio de Alzheimer, sabe? Estava meio perdidona já. E aí eu falei assim, vou contar o caso do pegaram com as mãos, porque isso vai ajudar. Eu não sei de onde que eu tirei aquela ideia, óbvio que foi amparo, né? E aí eu falei com ela, mas sabe aquela bala perdida que passou aqui, a senhora lembra? Ah, sim. Então, o professor Valdo, sabe aquele que a senhora leu a biografia dele? Ele disse que tiraram com as mãos. Ela olhava assim para mim, ela não entendia direito e só repetia. Rosa Maria, meu nome é Rosa Maria, mãe que chama nome duplo, né? Rosa Maria, tiraram com as mãos, né? Mãe, tiraram com as mãos. Aí ela dava a volta na casa, olhava para mim, olhava para o meu olho e falava assim, tiraram com as mãos, né? Tiraram com as mãos. E aí ela caiu doente, assim, ela fez igual a flor, sabe, que definha e morre. Ela não ficou toda a vida, meses, não. E aí ela dessomou, aí um ano praticamente depois, eu até estava na Itália, que é a minha filha, que é a afilhada dela, mora na Itália. E eu estou falando isso por quê? Porque tem a ver com a energia, né? Que essa minha filha era muito ligada com ela. A minha neta também era muito ligada com ela, né? Embora com pouca convivência, minha filha teve mais do que minha neta, mas enfim. E aí, nesse ambiente favorável, eu tive 4 projeções seguidas, assim. E aí a gente vai discutir aqui o tempo assistencial, né? Que o professor Valdo tem um verbete. E esse tempo assistencial não é só do assistido, também é do assistente. E aí eu fiz uma série de avaliações, uma série de autocríticas, porque eu precisei de um tempo maior para poder compreender a situação, de ficar lúcida no extrafísico. As primeiras projeções eu estava, eu chamo de sonho lúcido, porque eu estava lúcida no extrafísico, mas eu não estava lúcida para o extrafísico, né? E é uma diferença, né? E
E aí, com isso, eu percebi que a gente não tem toda a lucidez possível lá. A gente perde momentos importantes de assistência, né? Mas, enfim, então eu precisei daquele tempo para eu recuperar minha lucidez para o extrafísico. Mas, assim, olha, na primeira projeção eu saí frustrada, porque eu deixei tudo como estava, não conseguia ajudá-la muito. Mas eu achei que jamais imaginei que eu poderia ter outra, né, para ajudar. Aí eu tive outra. Logo em seguida, 2 dias seguidos. Eu falei assim, uau. Mas, de novo, não fiquei lúcida para o extrafísico. Aí foram outros momentos, eu já percebi outras coisas da situação. Mas eu já comecei a conversar mentalmente, sabe, com ela, que eu percebi uma coisa importante, que ela estava naquela obnubilação, ela estava completamente psicótica pós-morte, e já tinha tempos que ela já estava lá no extrafísico, e aí eu comecei a conversar com ela, pessoalmente, assim, mentalmente, né, no intrafísico, assim, toda hora vinha aquela ideia, e eu percebi, nessa história toda, que ela não queria voltar à lucidez, porque ela queria encontrar com meu pai lá. E ela, claro, ela não ia encontrar, até porque a minha hipótese é que ele já estava ressomado. Então, eu comecei, olha, não adianta você esperar, você tem coisas boas para fazer, enfim, fiquei mentalizando aquilo. E aquilo me ajudou, porque ainda tive mais uma projeção, mesmo assim, eu ainda não consegui encerrar. Aí na última, então, da terceira para a quarta, é que aí veio na minha cabeça, se eu tiver no extrafísico, eu vou lembrar do tiraram com as mãos. Entendeu? Eu vou lembrar. E, de fato, eu lembrei. Então, foi um vinco para mim, e foi um vinco que consegui tirar ela. Ela já estava um pouco melhor, já estava conseguindo ouvir, e eu falei assim, aí criaram um parapsicodrama lá, como se fosse uma palestra pública, né? E de alguma maneira eu sabia que era o professor Valdo, mas depois que eu voltei eu vi que não era o professor Valdo, devia ser uma equipe, né? Mas aquilo tudo era um parapsicodrama, porque aí quando eu entrei diante dela, eu vi que ela disse, mãe, você não quer ir lá ver aquele homem que falaram, tiraram com as mãos, né? Ele está ali fazendo uma palestra, você não quer ir lá ver? Ah, quer assim, ela, igual sabe um zumbi assim que acorda de um sono muito sonolento? E aí ela, ah, quero sim. Aí a gente eu encaminhei com ela, né? E aí quando eu cheguei mais perto, assim, aquilo foi ficando nebuloso, foi ficando nevoado, assim, ela foi encaminhada e eu retornei, entendeu? Aí eu comecei a refletir sobre essa confluência de coisas entre o passado, presente e futuro. E aí eu cheguei a fazer umas perguntas para o professor Valdo, mas eu ainda não consegui ainda fechar tudo, assim, na minha cabeça. E assim, tudo aquilo que estava no passado, é claro que eu intuí falar com ela, tirado com as mãos, já preparando uma coisa para o futuro, mas aquilo podia estar... Aí a minha dúvida qual é? É se o contexto do desfecho foi em consequência da minha preparação, ou se aquela preparação era um vislumbre do que poderia acontecer. Não sei se está entendendo o que eu estou falando. É que as coisas estão todas muito encaixadas, né? Então, assim, o passado, o presente, o futuro, não tem tempo no extrafísico. A gente é que tem essa demarcação de tempo, né? Pode ver essas duas abordagens. Tanto a do tempo, porque não existe o tempo lá, mas existe uma sequência de eventos. Existe uma sequência de eventos. Então, tem eventos que vêm antes, tem eventos que você coloca depois, que é consequência desses primeiros. Essa é uma condição. A outra é esse planejamento, o próprio amparador dela... podia estar prevendo, né? Já podia estar prevendo. Como não há essa defasagem de tempo, e também como não há essa defasagem de percepção do que está acontecendo agora e o que vai acontecer, então tudo tem uma continuidade. Então pode também estar presente essa continuidade do evento de assistência que ela merecia. Bom, então assim, o que que eu tirei de tudo isso? Primeiro que quando cheguei, eu fui conversar com o professor Valdo, ele só falou assim, você vai ajudar muita gente. E
E aquilo ficou na minha cabeça, não sabia como interpretar aquilo, achei que eu tinha que fazer um artigo do assunto, e nunca que fiz o artigo do assunto, porque para fazer um artigo detalhando, eu tinha que entrar em algumas especificidades, assim, que eu ainda não poderia, que entraria, mexeria com personalidade consecutiva da família, e eu não queria muito mexer nisso. Mas, assim, para mim, funcionou do seguinte modo. Eu tive noção precisa de que o assistente também é assistido. Porque, assim, as minhas pusilanimidades ficaram todas evidentes, né? As minhas fraquezas, sabe, na hora de ser mais incisiva, de ser mais atuante, elas, o titubear, assim, ficaram mais evidentes. Então, aquilo tudo ali foi uma possibilidade para eu me enxergar diante da assistência, né? E outra coisa, o tempo assistencial, que é um verbete do professor Valdo, são vários tempos assistenciais que ele considera, esse tempo assistencial, ele não é só para o assistido, ele é para o assistente também. Por quê? O assistente é também assistido. Então, para mim, assim, ficou uma lição com relação a isso. E aí eu comecei a perceber que em vários momentos da minha vida, eu tenho essas coisas assim, ah, eu vou fazer isso e vou... vincar essa ideia para poder, mais tarde, eu posso precisar disso. Um exemplo bobo. Toda vez que eu escrevo e-mail para os meus filhos, eu jogo energia e não deixo de colocar o meu nome, Rosa Nader. Porque eu acho que pode ser que no futuro, Rosa Nader seja o vínculo que eu possa ter com eles, entre eu e a Conscienciologia, para poder ajudar. Entendeu? Então, assim, desde já, eles não estão sabendo, mas eu... Né? Então, outro também, uma coisa boba também, todo e-mail que eu passo, eu termino com abraços fraternos, e eu faço aquilo de propósito, eu não fico variando. Uma hora é abraço fraterno, outra hora... Não, para todos os meus amigos, eu termino com abraço fraterno, jogo energia, não é um abraço assim, não é coloquial, não é de obrigação, não é de nada. Eu falo porque pode ser que mais tarde eu precise de usar aquilo, entendeu? Então, assim, eu vejo que eu faço algumas coisas assim. Aí eu falei assim, bom, eu não vou fazer o artigo agora, mas eu vou pegar essa técnica, quem sabe, né? Pode ajudar a gente a melhorar, a mim principalmente, que essa técnica é você ficar atento ao outro, o que pode ser que aconteça de vincar o outro. E para mim, assim, tranquilidade até, porque eu sempre achava assim, puxa vida, qual é meu gabarito para fazer um verbete desse nível e tal, né? Primeiro, eu tive essa vivência e ninguém vai tirar essa vivência de mim, né? Então, eu tenho esse gabarito. Eu não vou comparar o gabarito com outras pessoas mais experientes, mas esse gabarito ninguém vai tirar de mim. E segundo, é que eu acho que é uma técnica que a gente pode estar aí aplicando, tá certo? E aperfeiçoando essa técnica. Rosa, né? Pode ser também um olhar... Um olhar fraterno, alguma coisa também, né? Pode ser tudo. Assim, que na panfletagem, a gente fazia muitas panfletagens lá. E você olhava, né? De Curitiba. E eu fazia questão de perguntar o nome da pessoa, falar o meu nome e fixar o olhar, sabe? E pensava nisso, eu me lembrava disso. E quando você escreveu sobre a ideia resgatogênica, eu lembrei disso. Pode. Né? Que de repente, na baratrosfera, você vai lá e olha, não sei se a Consciex vai... Mas eu tenho uma experiência assim também, Keiko. Você tem? Uhum. Eu fiz há pouco tempo uma entrevista com uma pessoa. E aí, no final, assim, a gente trocou um olhar assim e eu fixei o olhar. Essa pessoa veio a dessomar. E assim, em pouco tempo, eu percebi a pessoa junto de mim, entendeu? E aí eu vi que aqui pode ser que ela tenha aparecido para outras pessoas. Mas assim, eu percebi, pode ser que eu, né, porque eu também não tenho essa percepção assim, muito exata, que aquele olhar vincou, entendeu? Porque eu não tive muito tempo com essa pessoa, só tive uma entrevista com ela, entendeu? Por que que vincou? Eu não conhecia muito. E aí foi aquele olhar, a gente trocou um olhar assim, sabe aquele olhar assim que você troca, que você sente que passou assim alguma outra mensagem? Então eu concordo com você, um olhar realmente é uma ideia. O microfone, por favor. É.
fala para todo mundo ouvir. É que a impressão que eu tenho é que esse olhar, né, que vinca, que resgata, é quando dá a impressão que a gente acessa a consciência que a pessoa é e vice-versa, entendeu? A gente ali quase que se reconhece, embora não venha a historiografia junto, entendeu? Então fica, né? Eu percebo essa coisa do olhar, eu tenho muito forte, né? E aí eu percebo que faz. Às vezes eu passo anos sem ver. E fixou, né? E quando acontece o reencontro, assim, a pessoa reconhece, vem. Mas é o olhar que ficou marcado. Eu ia tirar uma dúvida. Queria uma dúvida. Você falou que na tua quarta projeção, você estava numa arena, né, como se fosse na rua, e era o professor Valdo, mais ou menos. Não, eu ainda estava dentro de um... Estava dentro de um local, é tudo assim, na verdade eu estava em Rio das Ostras, que a minha mãe, meu pai, minha mãe, a gente ainda tem essa casa lá em Rio das Ostras, que era uma casa que a gente passava o verão. Antigamente o verão era de 3 meses, né, gente, as férias... Eu passei minha adolescência inteira lá. Em Rio das Ostras? Inteira. É mesmo, né? Uhum. Para ver que a gente se conhecia, bom, você é muito mais nova do que eu. Mas enfim, então a gente tem ainda, né, essa casa lá. E aí o parapsicodrama foi nessa casa, né? Então tinha algumas concierges lá que eu identifiquei. Nas primeiras projeções eu achava que eram meus irmãos, entendeu? Mas óbvio que eles tinham aquele porte alto dos meus irmãos, mas não eram meus irmãos, porque eles não tinham condição de estar ali energizando, e que eles não têm noção disso, né? Pelo menos aqui no intrafísico. Mas... então eu vi que eram paradores, né, que ela estava bem amparada. E outra coisa, porque depois eu... vou contar primeiro por quê. Aí eu tive uma... Sabe assim, não é uma ideia. Eu tive uma informação de que tinha uma... Então você conhece das hoje, assim, a casa nossa ali é do lado do Bradesco, ali em frente à praia. Olha só. E aí eu tive informação de que estava tendo uma palestra grande atrás da igreja ali. Aquela igreja ali, em frente àquela praça. Ali. Ali. E aí, agora você vê, né? Atrás da igreja, porque minha mãe era católica, tudo muito bem pensado, né? E lá, porque ela gostava de ir lá, e ela, no final da vida dela, ficou frustrada porque ela não podia ir muito lá. Então, assim, então é tudo, é interessante como é feito, né? E aí eu falei, mãe, vai ter uma palestra atrás da igreja, a senhora não quer ir, entendeu? Mas aí eu falei, daquele homem que falou, tiraram com as mãos. Então, assim, aquilo foi eu que tive essa visão de que era ele, entendeu? A informação. Uhum. Eu só fui perceber que não era ele quando eu voltei e fui fazer minha projeção crítica. Mas eu queria entender que essa sua projeção, exatamente esse momento, foi que você viu que tiraram a bala. Não. Eu usei o refrão. Olha só, a lógica da... A lógica você da não técnica. Viu a cena. Não. A lógica da técnica qual é? Um tempo bem anterior, você usa ou uma ideia, ou um sorriso, ou um olhar, ou uma palavra, ou um refrão. Entendeu? No caso, eu usei e tiraram com as mãos. Entendeu? Entendi. Antes dela dessomar, eu falava, mãe, aquele senhor lá, o professor Valdo, que a senhora já leu, eu tinha que fazer a referência de quem era, porque ela não sabia quem era. Eu fazia referência. Eu falei assim, aquele senhor falou que a bala que eles tiraram com as mãos. Então aquilo vincou nela, entendeu? Vincou. E aí, quando chegou nessa projeção... Antes de eu ter a projeção, antes foi durante o dia, veio na minha cabeça, com certeza intuído pelo amparador, né? Uhum. Que eu devia usar o tiraram com as mãos, que ela ia recuperar. Porque quando eu falei, contava para ela, mãe, olha, ele falou tiraram com as mãos. Eu sabia que aquilo faria vínculo com ela entre a religiosidade dela, aquela condição dela ainda parapsicótica, que eu sabia que ela ia ficar parapsicótica. Entendeu?
Porque, primeiro, que ela teve 15 dias de Alzheimer. Segundo, que ela era muito católica. E eu percebia muito nesses últimos 15 dias aquele assédio, né? Olha só. A limpeza, assim. Então, eu sabia que ela não tinha lucidez, né? Eu sabia que ela ficava um período assim. Então, eu já preparei. Olha, isso vai ser uma chance de eu retornar, de eu fazer, de eu abrir comunicação com ela a respeito da multidimensionalidade. Uhum. Entendeu? Entendi. Ela não queria, ela achava que aquilo era coisa do... Sabe o católico, né? Coisa do inferno, coisa do Satanás. Aí você usa, tipo, além do abraço fraterno, essas coisas com os teus filhos. É para fazer vínculo, entendeu? Fazer vínculo. Pode ser que mais tarde eu possa dizer assim para você, olha, eu sou aquela pessoa do abraço fraterno. Você pode não lembrar de mim, eu posso estar com outro rosto, uhum. Pode não lembrar do meu nome, mas o abraço fraterno pode ser que você lembre. Uhum. Entendeu? Sim. Né? O Rosa Nádia, por exemplo, com meus filhos, eles tiveram várias mães. Uhum. Então pode ser que um dia eu encontre com eles e não lembrem de mim. E pode ser que eu precise de ajudá-los, né? Sim. Porque, porque tudo indica, eu vou ter mais lucidez do que eles depois do extrafísico. Então, pode ser que eu precise de ajudá-los. Uhum. Então, se eu chegar perto deles e eles ficarem naquela bobeira, olha, eu sou sua mãe, a Rosa Nádia. Que é mãe. Entendeu? A Rosa Nádia não, eles vão... Uhum. Assim, quer dizer, não sei se isso vai dar certo. Eu estou fazendo para dar. Entendeu? Não sei se eu vou precisar de usar. Mas eu já estou preparando. Uhum. Entendeu? É engraçado, eu ia embora. E na hora que eu vi ideia resgatogênica, eu falei, ah, eu vou ficar. Quê? Não entendi. Quando eu estava indo embora. Ah. Aí eu falei assim, ah, eu vou ficar. Porque eu acho que ideia, né? Ainda mais que tenha acontecido tantas coisas comigo aqui. E tem acontecido... tem uma pessoa aqui em Foz, que quando eu cheguei aqui, eu o conheci. E esses dias eu comentei, eu estou bem próxima a ele, assim, eu falei assim, olha, eu preciso ficar perto dessa pessoa. Eu falando, eu comigo. Você. E eu estou vendo ele está sabendo que eu estou estudando, né, a Conscienciologia, ele está vendo uma mudança muito, muito brusca na minha vida, assim. E eu falei assim, eu preciso estar ali. É o meu... E toda hora que acontece alguma coisa, eu falo, eu tenho que ir lá naquela pessoa, porque eu vou dar uma assistência naquela hora. Tem acontecido demais. E com essa pessoa específica, sabe? E assim, tá? E esses dias eu falei, você não pode ficar longe desse menino, sabe? Tem que ficar muito próximo. Eu penso que essa técnica que eu estou colocando aqui é uma técnica até natural da assistência, né? A vida da gente no intrafísico é para criar vínculos, né? E vincar algumas coisas para ir. Mas, assim, se a gente chama atenção disso, a gente já vai fazer isso. Acho que o grande diferencial aqui é o propositalmente, sabe? Você vai fazer isso de caso pensado, com calculismo cosmoético. E aí, para minha surpresa e minha tranquilidade também, porque sempre assim, ó, você apresentar uma ideia dessa, assim, você não sabe o quanto... A abrangência, né? Então, assim, é sempre preocupante de chegar e não dar conta, né, e tal. Para minha surpresa, no ciclo mental somático do dia 4, agora recente, meu verbete já estava até pronto, que era crescendo, restauração evolutiva e a ampliação do acerto, o professor Valdo falou umas coisas, assim, que veio corroborar, entendeu? Eu trouxe até aqui, ó. Primeiro, ele fala da alavanca que é... Qual foi o abalo que ocorreu para despertar a pessoa? Ou seja, você ficar antenado num abalo qualquer que ocorreu com aquela pessoa para você poder pegar aquilo e resgatar a pessoa. Foi mais ou menos o que eu fiz, né? Porque minha mãe ficou abaladíssima com o negócio da bala, né? Perdida lá. Assim, ó. Aí ele fala assim, eu coloquei na feminologia, na elencologia, a personalidade anti-gargalo. Ele falou isso nesse dia também, que é aquela pessoa que ajuda o outro a superar alguma coisa, né? Aí ele coloca assim, ó, às vezes é o amparador que põe o dedo na ferida no momento certo. Ou seja, tem que ter uma coisa assim para abalar, para poder vincar. Então, assim, o que quero chamar aqui a atenção, o que eu vou fazer cada vez mais e acho que vocês podem usar o princípio da descrença para ver se é isso mesmo ou não, é aproveitar, sabe? Qualquer que seja o momento, qualquer que seja a dificuldade, qualquer que seja o abalo,
Às vezes o abalo não precisa ser uma coisa, uma catástrofe, né? Pode ser uma conversa, um debate, uma... sei, tem vários tipos de abalo, dependendo do nível da pessoa, né? Agora, eu tenho que ser sincera com vocês. Para mim, eu tenho feito mais com pessoas fora da Conscienciologia, pessoas mais da minha família, entendeu? Do que aqui, porque aqui acho que é tudo muito mais horizontal. Lá também é horizontal, porque eu estou mais ou menos no mesmo nível deles, né? Se eu nasci naquela família, eu tenho o mesmo nível deles. Sim, eu posso ter mais lucidez um pouco, mas tem resgate para fazer ali. Então, eu acho que é mais fácil fazer isso do que com as pessoas que estão estudando Conscienciologia. Mas eu não estou dizendo que isso não seja possível fazer. Tá? Eu vejo que o professor Valdo faz isso o tempo inteiro. Comigo, pelo menos, eu sei que ele faz. Nisso, eu acho que tem assim um... Você está falando aí de fazer cada vez mais de forma lúcida, né? É, mas porque a gente até faz, muitas vezes, com essa que você falou do, né, do amparador, ter o dedo ali do amparador. Teve uma vez que eu fiquei bem, assim, ó, balançada. Porque eu estava conversando com uma pessoa na recepção e chegou uma outra aluna que tinha vindo aqui uns bons meses antes. E aí, quando ela passou, ela cumprimentou, foi um pouco para frente, voltou e falou para a moça que estava conversando comigo. Olha, presta bem atenção no que ela está falando, porque da última vez que eu vim, eu almocei com ela e ela falou uma coisa que mudou a minha vida. Sabe? Eu fui para casa falando, gente, que responsabilidade, que sabe? E o que, que eu falei? Eu não sei. Às vezes eu pergunto mesmo, mas o que, que eu te falei que foi tão assim, né? Aí a pessoa me fala... Aí eu tenho até um alívio, porque eu não me lembro mais. Você fala e não lembra. Mas eu acho que tem que ter lucidez para esses momentos. Está lúcida. Está no aqui e agora. Né? Não importa com quem você está falando, mas você está se ouvindo para você até ter essa noção, ampliar isso, ter mais confiança, mais segurança, entendeu? Só para complementar o que o professor Valdo falou nesse círculo mental somático, ele diz assim... Personalidade anti-gargalo depende do contexto. Às vezes a pessoa é até assediada, mas ela se torna a peça-chave de tirar o gargalo do outro, porque ela está naquele momento certo, na hora certa, no lugar certo. Né? Então isso assim, foi me dando uma tranquilidade, sabe? De que assim, esse trabalho é mais... O objetivo maior dele é realmente esse, a gente começar... tomar consciência maior do que a gente já faz de uma maneira instintiva. Porque isso aqui tudo eu fiz, sim, de fato, eu planejei falar com a minha mãe, eu já tenho isso, eu trouxe isso comigo, de planejar, entendeu? Falar as coisas assim. Por exemplo, uma época, o meu filho precisou fazer um trabalho na faculdade, aí eu planejei falar sobre a projeciologia, e ele topou, aí eu ajudei a ele a fazer o trabalho e tal. Mais tarde eu precisei de pegar, mas eu fiz de propósito, era a única maneira, eles não querem nem saber disso. Então eu precisei, eu peguei aquela oportunidade do trabalho, da necessidade dele no trabalho, que era um gargalo que ele estava passando, para ele ter uma noçãozinha, assim, e mais tarde foi aquilo que ajudou a explicar uma outra determinada situação que ele vivenciou. E assim a gente vai. Então, assim... Eu acho que eu já tenho um pouco isso, eu aprendi isso, deve ter sido lá no curso intermissivo, eu recuperei alguma coisinha, mas eu acho que eu tenho que melhorar muito ainda. Então, isso você está chamando de gancho? Isso você está chamando de gancho, de isca? É, uma isca, uma ideia resgatogênica. Refrão, que você chamou de refrão? Pode ser, por exemplo, a isca, a ideia resgatogênica, ela é uma situação, assim, você olha para a pessoa, está vivendo um gargalo, você tem que olhar a personalidade dela, o que, que vai vincar nela. Depois eu vou contar um outro caso até engraçado. Vincar nela, né? E aí, para poder, na hora oportuna, você usar aquilo para explicar alguma coisa. Porque na hora não dá para se fazer tares para a pessoa. Isso é isso que eu quero chamar a atenção. Não dá para fazer tares na hora que você acha que deve fazer. A pessoa não está pronta ainda para ouvir nada. Não quer saber daquilo. Você não faz ali no momento, mas você prepara o terreno para fazer a tarde depois. Essa dica está aqui na parafatologia? Você colocou essa dica do refrão ou da senha?
Sim, está em numerologia. Em numerologia. A palavra. Botei a palavra. A expressão, a frase. É isso aí. Na etimologia, eu coloquei que a ideia pode ser, pode ser simples ou composta. Simples é aquela que pode ser expressa por um vocábulo. Composta é aquela que vai ser expressa por várias palavras, né? Formadora de frases. Mas na enumerologia, eu coloquei aí, pode ser uma palavra, uma expressão, uma frase, um refrão, um mote, um estribilho, um provérbio, qualquer coisa que você... É que eu não tinha identificado na enumerologia todas essas nuances. Entendi. Eu estava procurando na parafato para completar. Parece que, como tem várias situações na parafatologia, eu estava procurando essa enumerologia, alguma delas, na parafatologia. Rosa, eu tenho um comentário. Quando nós tivemos um encontro de voluntários ano passado, o professor Valdo fez um pedido, um comentário lá com os voluntários. Aí ele falou assim, quando a gente vai itinerar, vai num lugar novo, para a gente conhecer o local, fazer esse rapport, entender um pouco, porque quando a gente vai lá dar a palestra, a gente já está mais afinizado, sabe onde a gente está e é mais fácil fazer o rapport. E eu também teve um professor do IPC que me ajudou nisso, na palestra gratuita, porque eu chegava e ficava muito preocupada com o tema que eu tinha que falar e tal, e não me preocupava com os alunos que chegavam. E aí ele disse, ele esquece disso, a partir do momento que o aluno está entrando na sala, você começa a prestar atenção, já conversar, olha, como que você soube, e fazer aquela conversa informal ali com o aluno até começar. Quando você vai entrar no conteúdo, você já tem aquela casuística, né? Só tem que tomar cuidado para não entrar em algum detalhe que não precisa entrar. Mas o fato de você já inserir e aproveitar... Nossa, ele tira a insegurança da gente e fica muito, muito melhor, sabe? Eu acho que tem a ver com isso. Tem a ver, sim, com isso, sim. É que na palestra, no curso, é mais imediato, né? E essa que eu tô, a minha experiência, assim, é uma coisa que você não tem noção de quando é que vai acontecer. Você vai precisar de... Quando é que vai ocorrer a oportunidade de você dar um desfecho ali. Mas é a mesma ideia. A mesma ideia. E assim, esse teu é de já fazer um preparo. Mas a gente, no dia a dia, isso vem, né? Como ela abordou ali. E depois a gente não sabe quando foi que a gente disse aquilo para a pessoa. Mas você está conversando e vem aquela ideia, né? Aí você aproveita aquilo, né? Essa é a ideia, que resgata alguma coisa ali. Essa preocupação de pegar uma ideia que vá vincar na pessoa. O caso que eu queria contar, assim, bem até engraçado, né? É que eu tenho uma pessoa na minha família que é assim, metido a falar de sexo, de mulher, né? E assim, na minha família, gente, a minha vida na minha família é igual a da maioria daqui, né? Eles não querem nem saber de conscienciologia. E acham que eu estou aqui seguidora, aquelas coisas que todo mundo conhece. E aí, assim, estava numa roda, assim, numa roda, né, de família. E aí ele virou e falou assim, eu não tenho dupla, né? Aí ele acha, ele junta tudo, que eu estou aqui sozinha, né? Aí ele falou assim, e o que que o seu mestre lá fala de sexo? Eu olhei, pensei rapidíssimo, falei assim, sexo diário. Ele, opa, comecei a gostar desse negócio. Aí eu parei, esperei ele acalmar, falei assim, é para você fazer todo dia e nunca mais pensar nisso. Porque pensa bem o que você faz, você pensa nisso o dia inteiro. Então, se você fizer uma vez por dia, você não vai pensar mais nisso, você vai ficar livre para criar, porque é uma pessoa inteligentíssima ele, né? Para criar, para produzir, você não vai ficar livre, vai ficar liberto. Aí ele olhou para mim assim, eu senti na hora que ele falou assim, você está certo. Entendeu? Mas assim, eu tive que pensar exatamente o que falar para poder chocar e para poder depois eu falar. Entendeu? Não precisei de ficar explicando muita coisa, não. Entendeu? Aí eu pensei assim, na hora que eu fiz isso, eu nem imaginei de correlacionar com a ideia resgatogênica.
Mas, assim, quem sabe no futuro, né, lá no extrafísico, a tendência, eu sou bem mais velha do que ele, é que eu precise de resgatar. Aí eu vou usar essa coisa, sexo diário. Aí ele vai ficar todo contentinho, né? Então, pode ser que seja daí, porque aí eu já marquei, entendeu? Já marquei, já vinquei ali, já vi que aqui, esse é o caminho com ele. Então, cada um tem o seu caminho, né? Mas eu acho que é isso, é por isso que eu falo aqui de pegar e ficar olhando a personalidade da pessoa. Porque além da ocasião que você tem que aproveitar o gargalo da pessoa, a deixa que a pessoa te dá, o importante é você olhar que tipo de que é a pessoa. Se eu falasse um negócio desse para uma outra pessoa, aquilo ele ia se ofender. Ele ia se ofender, aquilo não ia repercutir nele, entendeu? Mas naquele momento, conhecendo a figura, foi exatamente o que eu tinha que falar, entendeu? Então é isso aí, gente. Eu vou pedir licença a vocês agora e vou responder umas perguntas aqui. A verbetógrafa, estrangeirismologia, página 20, segunda linha. Como podemos otimizar nosso senso pessoal quanto ao time interassistencial? Olha, o nosso, do assistente, a gente pode otimizar por vários aspectos. Pela intelectualidade, pelo parapsiquismo e pela comunicabilidade. É aquele trinômio que o professor Valdo sempre fala, né? Eu acho que tudo isso é importante, porque eu percebi, assim, eu tenho parapsiquismo, não é um parapsiquismo exacerbado, assim, mas eu tenho um parapsiquismo de base, né, que me sustenta, né? E o que me ajuda muito é a intelectualidade, no sentido de raciocínio, certo? Outras coisas também que eu percebi que está dentro dessa ideia resgatogênica que aconteceu aqui comigo, aqui. Eu fiz um artigo para uma revista aqui, precisei de estudar muito, fechar as pontas, assim, e, não por acaso, assim, uns 15, 20 dias depois, uma pessoa me faz uma pergunta aqui, eu que estava mediando, e eu consegui responder porque eu tinha trabalhado aquele artigo. Entendeu? E eu consegui responder, que eu digo, responder, bem, eu teria respondido, mas eu penso que eu respondi melhor. Então, isso para mim é um tipo, é uma variação da ideia resgatogênica. Então, a intelectualidade, a mental somaticidade, independente do parapsiquismo, também é uma coisa que você é da cognição. É a partir da cognição do outro que você vai conseguir resgatar ele. Né? Então, você tem que melhorar a sua cognição, o seu raciocínio, a sua lógica, o seu conhecimento. Melhorar o parapsiquismo, a gente não está dizendo que o parapsiquismo não é importante, é importantíssimo em qualquer circunstância, né? O domínio das energias, aí eu incluo dentro do parapsiquismo, e a comunicabilidade, porque não adianta nada você ser um parapsiquista de primeira, um intelectual de primeira, um cognoscente de primeira, e não saber se comunicar. Não, ela está falando eu, mas não é, eu não acho isso, você se comunica muito bem. Tá bom? Eu acho que se ainda ficou alguma questão com relação ao assistente, a gente pode conversar mais tarde. Agora, com relação ao assistido, porque os dois têm time, né? Tanto o assistido quanto o assistente, né? Quanto ao assistido, eu acho, por exemplo, que essa técnica da ideia resgatogênica é uma que vai respeitar o time do assistido, mas, ao mesmo tempo, vai colocar umas gotinhas de fermento ali, olha, que vai acelerar um pouco o momento da TARES, né? Aí eu acho que é por aí, né? Para você, são as sementes que você planta. Essa frase é de um novelista escocês, né? Muito boa, eu gostei dessa frase também. Bom, então, o time, gente, tem o time do assistente. E eu coloquei aqui no meu verbete um princípio. Quer ver? Ó, um princípio. Ó, é o terceiro princípio, na segunda linha da página 21. O princípio de limite da assistência ser determinado pela capacidade do assistido. A gente sabe que, a rigor,
a capacidade do assistente também limita. Mas assim, na minha predisposição de assistir, eu não devo permitir que a assistência seja limitada pela minha capacidade. Eu tenho que fazer todo o esforço, das tripas do coração, para poder tentar atingir a necessidade do outro, né? Então, é isso. Às vezes o professor Valdo fala, né? É para matar ou para morrer? Não, é para matar ou morrer, que ele fala. É isso mesmo. É nesse sentido que eu acho. É suar sangue. Então, ele ou resolve, nem que ele tenha que morrer, mas ele vai tentar resolver ali o negócio. É uma coisa incondicional. Então, eu acho que é por aí. Se você parar, se nós, né, assistentes aqui, aprendizes e assistentes, começarmos a não fazer a limitação do na nossa capacidade e a gente enfrentar todas as situações, a gente vai aumentando esse tempo, né? E aí tem que respeitar o assistido. Em Rosa, rapidinho, só diante disso, essa pessoa que eu falei que eu estou assistindo, né? Uhum. Tem o time dele, né? Lógico. E ele se projetou esses dias, aí ele veio me correr, correu, veio me contar, porque eu sabia, eu tenho certeza que ele é intermissivista, absoluta. Mesmo eu sendo nova aqui, eu tenho certeza que ele é intermissivista. E aí ele falou, menina, eu me projetei um dia desses, eu me vi em cima de mim, como que é isso e tal. Eu falei, tá vendo, tudo que eu falei era para você chegar nesse potencial, para você descobrir outras coisas dentro de você. Uhum. Então, eu estou achando bem interessante. Porque... Bem sincrônico. Né? Bem sincrônico, aham. Uhum. Aqui uma outra pergunta, na página 20, final da segunda linha. Como saber o que escolher durante o pensamento de ideias no universo conceitual da Consim? Olha, quando eu estou muito lúcida, e normalmente eu estou procurando ficar lúcida nesses embates, assim como aconteceu esse caso do rapaz, né, que perguntou para mim, o que, que vocês falam de sexo lá? Eu coloquei as minhas parantenas, entendeu? O que, que eu tenho que falar aqui? Eu abri as minhas parantenas para ter uma iluminação, uma ideia, assim, para ser incisiva. Mas isso é porque eu já conhecia a pessoa, a personalidade da pessoa, e já conheci os traços dessa pessoa, né? Então, assim, se você não conhece a pessoa, você tem que botar as suas parantenas, o parapsiquismo, para realmente funcionar. E, se der a oportunidade, eu penso que é conversar com a pessoa e procurar ver o universo conceitual dela mesmo, sabe? Ela é uma intelectual? Ela é uma pessoa crédula, religiosa? Como é que é o raciocínio dela? Porque o pessoal, porque o pessoal da ciência convencional, eles são materialistas. Eles são materialistas, mas eles têm uma lógica, uma racionalidade. Não são lógicas e racionalidades evolutivas, mas usam a racionalidade e a lógica. Então, eu não vou poder chegar com tititi. Eu tenho que chegar com lógica e racionalidade. Senão, eu não consigo, não consigo fazer vínculo com a pessoa. Se é uma pessoa religiosa, eu tenho que começar com tititi. Olha, aquele homem que falou aquilo. Pegar um dado bem emocional. Entendeu? Colocar, olha, você pode ir por aqui, mas se você for por aqui, por lá, então você tem que fazer um outro jogo, né? E um outro caminho, assim, de argumentação, tá certo? Você vai, até tenho aqui um crescendo, acho que é crescendo que eu botei, tá com talhas, eu acho. Que é isso mesmo, às vezes... Hã? Não é crescendo, tá com tares, não, que eu coloquei? Não, eu sei que tem alguma coisa tá com tares. Aí eu não vou saber te dizer, localizar agora, depois a gente pode até procurar. Mas é por isso, porque primeiro, às vezes, primeiro você precisa fazer uma tares, ou, desculpa, uma tacom, né? E depois, então, fazer a tares. Outras vezes, não, você pode ir já direto na tares, pelo raciocínio lógico, raciocínio racional da pessoa. Então tem que analisar. É isso que eu chamo de universo conceitual. Para mim, as duas. Para mim, assim, eu dividiria. É claro que a consciência, a variabilidade da consciência é infinita. Mas eu dividiria isso em dois grandes grupos, só para começar a pensar.
das pessoas que são mais racionais, que vão mais pelas ideias, e as pessoas que são mais emocionais, que vão mais pelas crenças, pelas, pelo loco externo. Tá certo? Então, eu dividiria essas duas, nessas duas grandes classes para começar a pensar. Patologia. Pode ser que seja isso. Na fatologia, final da quinta linha, de baixo para cima, poderia falar da assistência em doses homeopáticas? É, eu considero esse tipo de trabalho aqui, que a gente está exemplificando aqui, como essas doses homeopáticas. Porque, vê só, primeiro, eu não vou direto na TARES necessariamente. Se eu percebi que a pessoa não tem condições de entender aquele conhecimento, o que, que eu vou fazer? Eu vou criar uma ideia resgatogênica, eu vou criar um bordão, um refrão, vou criar alguma condição. Isso aí, gente, para mim é puramente taconístico, né? É puramente um vínculo mais de afetividade, tá certo? Aí, apesar de ser apelar para a memória, mas é mais afetivo, né? O vínculo é mais afetivo, mais emocional. Aí depois, se der oportunidade, você vai conversando. Até que você chega no momento de poder fazer a TARES de fato. No caso dessa minha experiência que eu contei no início, ela foi bem homeopática. Para mim, assistente, e para o assistido. Porque eu levei quatro... Eu precisei, eu não digo que a assistida precisou. Eu precisei de quatro projeções, né, sejam elas lúcidas totalmente ou... os sonhos lúcidos, como eu prefiro chamar, mas eu precisei para eu poder chegar no final e participar lá do encaminhamento da pessoa. Então, isso é que eu estou chamando de doses homeopáticas. Né? Se a pessoa está, por exemplo, completamente parapsicótica pós-dessomada, né, pós-mortem, não adianta você querer chegar e falar com ela. Ela está lá, bobalhada, ela não vai ouvir nada. Você tem que arranjar um jeito de puxar pela emoção, de ser impressivo. Essa questão de ser impressivo foi uma coisa que eu observei no decorrer dessas quatro projeções. Os amparadores estavam lá tentando fazer com que usasse com essa pessoa que estava sendo resgatada, que no caso era minha mãe, alguma coisa mais impressiva. Né? Até que eu cheguei, depois de muito tempo, cheguei à conclusão que a coisa mais impressiva era... o tiraram com as mãos, né, que eu contei. Certo? Em culturologia, página 23, poderia exemplificar alguns códigos culturais existentes? Olha, esses códigos culturais existentes vai depender do contexto. Cada cultura, cada momento sociocultural da pessoa, ela tem aí... um comportamento, esses códigos culturais, eles vão depender da experiência da pessoa do dia a dia, mediante a cultura dela. Então... Você deu exemplo de falar para a pessoa assistida. Vamos lá atrás da igreja. Isso. Porque a igreja, para ela, era um cenário conhecido. Era um objeto conhecido. Então, assim, ó, então, eu agradeço aqui a lembrança da Pilar. Então, por exemplo, se a pessoa é muito católica, como era o caso, né, da minha mãe, que eu contei aqui o caso, não fui nem eu que usei, né, o parapsicodrama foi montado de tal forma que eu teria que falar, vamos lá atrás da igreja. Então, usou um conhecimento dela cultural, não é isso? Então, é um código cultural para ela. Outras pessoas já têm um código cultural um pouco mais avançado, como eu coloquei aqui. Às vezes, se uma pessoa da ciência convencional, na minha área, que é de matemática, os códigos culturais são mais numéricos, calculísticos, né? Enfim, pode falar. Irmãos, eu daria para você aí na atributologia, página 20, reforçar essa ideia de que autodiscernimento é uma percepção extrasensorial? Olha, eu não entendi.
porque está aqui, predomínio das percepções extrasensoriais, notadamente do autodiscernimento quanto ao calculismo cosmoético da, na interassistencialidade. Pois é, não é que a parapercepção extrasensorial seja um discernimento, e um discernimento seja a parapercepção, não é a mesma natureza, mas você ter o predomínio das percepções extrasensoriais, você vai precisar de ter o seu autodiscernimento para poder avaliar, fazer o uso correto daquilo. Então, na minha opinião, a percepção extrasensorial e o autodiscernimento são dois atributos conscienciais, atributos mentais somáticos da consciência, que eles andam em sinergia um com o outro. Tá certo? Então, assim, para você ter percepção extrasensorial e você ter proveito daquilo, saber usar aquilo, você tem que lançar a mão do seu autodiscernimento. E você ter um autodiscernimento correto, assim, para você ter autodiscernimento mesmo, o que é autodiscernimento? É você separar o bom do ruim, é saber o melhor do pior, tá certo? Então, para você ter isso, sem o parapsiquismo, você tem um discernimento menor. Então, as duas coisas, para mim, andam muito juntas. Tá? Então, é você ter predomínio, esse trabalho todo aqui. O que predomina nele são as parapercepções extrasensoriais. Tá? Eu não sei se você sabe, mas nessa atributologia aqui só tem três tipos de predomínio. Sentidos somáticos, quando a coisa é soma ou é muito emocional. Atributos mentais, quando é especificamente dos atributos cerebrais e paracerebrais, ou seja, do mental soma mesmo, e as percepções extrasensoriais, que é a interface entre esses atributos, né, e a extrafisicalidade, a multidimensionalidade. É uma maneira de você se comunicar multidimensionalmente. É uma linguagem, praticamente, isso. Mas é um atributo da consciência. Então, no caso aqui, a predominância que eu achei para esse tipo de verbete aqui, ideia resgatogênica, não era somática, não era mental, porque não era só eu ficar pensando, eu tinha que fazer a projeção, fazer resgate, perceber o outro, ver o melhor momento da assistência. Então, para mim, o que predominou foi a percepção extrasensorial, notadamente. Então, é percepção extrasensorial. Agora, notadamente, do autodiscernimento quanto ao calculismo cosmoético na assistência. Então, esse autodiscernimento aqui, ele está mais ligado, quer dizer, eu vou usar minhas parapercepções extrasensoriais para ter autodiscernimento quanto ao calculismo cosmoético, como é que eu vou calcular de modo cosmoético o momento da minha interassistencialidade. Entendeu como é que funciona? Aí fica... compreendido. Não sei se ficou melhor para você. Na interpretação que eu fiz, o autodiscernimento estaria dentro de uma da extrasensorialidade. Não, ele não está. Das percepções. Mas, ele não está. Deixa eu só entrar um pouquinho aqui. O calculismo cosmoético na interassistência não seria aqui, no caso, uma percepção extrasensorial? Porque realmente não, na interpretação... Sim. Sim, mas olha só, é autodiscernimento quanto ao calculismo. Eu concordo com você. O calculismo cosmoético da interassistência, ele é um substrato de uma percepção extrasensorial. Se eu não tiver a percepção extrasensorial, eu não vou chegar nesse calculismo cosmoético. Mas o que está dito aqui é que eu tenho que ter a... Quer dizer, o verbete todo, ele está predominando, né, a questão da percepção extrasensorial... Mas ele também está predominando o autodiscernimento meu na hora de calcular a minha interassistência. Sem ele não tem como. Sem ele não tem como. É mais ou menos isso. É isso que está querendo dizer o atributo aqui. Rosa, tá? Só para eu chegar lá no 100% de entendimento. Você tem que percepções extrasensoriais podem ser consideradas sinônimo de parapercepção? Pode, assim, ó, a parapercepção é o seu atributo. E as parapercepções extrasensoriais
ela já é a coisa em si, né? São as parapercepções que você tem, né? Entendeu? É o efeito da sua paraperceptibilidade. Então, por exemplo, eu tive uma parapercepção que tem alguém sentado ali. Não estou vendo, tá, gente? Estou dando um exemplo. Tive uma parapercepção. Então, o fato de alguma consciência estar sentada ali é uma paraperceção minha. Mas o que, que me possibilitou? Foi a minha paraperceptibilidade, o meu parapsiquismo. É uma coisa meio semântica isso aqui. Sim. Tá? Não tem muita... Obrigado. Rosa, aqui, citaciologia. Não sei se você já comentou essa citação, mas eu também queria saber uma coisa. Isso estava assim já óbvio para você? Ou chegou essa citação até a obra? Não, menino, isso aí, ó, isso aí é de muita pesquisa. Eu não sei aonde que eu coloquei. Que assim, olha, como é que a gente faz o verbete? Né? Vou dar rapidinho aqui. Eu coloco no papel tudo que eu já sei a respeito do verbete, do assunto. No caso aqui, eu usei o relatório da experiência com o caso, né, que gerou isso aqui. Então, eu já tinha tudo aqui e fui pensando ali, como eu não queria contar o caso em si, eu fui lendo e fui pegando tudo que eu tinha a respeito dali. Depois, eu naveguei muito na internet, naveguei muito na enciclopédia, para eu pensar quais eram aqueles verbetes importantes, por exemplo, para pegar o tempo assistencial. Outra coisa que me ajudou muito, por exemplo, é eu assistir, aqui tem várias coisas assim que eu fui pegando, das mini tertúlias, de outras tertúlias, entendeu? Então, quando eu estou com aquele tema na cabeça, o que o outro fala que serve para mim, eu já vou anotando, entendeu? E assim, e essa aqui eu não estou me lembrando agora, como é que eu cheguei, qual foi a palavra-chave que eu usei, porque às vezes eu uso palavras-chave na internet, no Google, no nosso conhecido Google. No nosso tio Google, doutor Google, né? Então, assim, eu usei uma palavra-chave que eu me deparei com essa frase. Eu não sei se foi colheita, eu não sei se foi... Agora eu não estou me lembrando. Eu sei que eu me deparei com essa frase. Eu nem conhecia esse Robert Stevenson. Agora. Stevenson. Eu sei que até, eu descobri até que tem um Robert Stevenson que é... produtor de cinema, tal, tal, mas não é esse não, é esse aqui que é do século XIX. Agora, você, parece que você não comentou ainda a frase em si, mas ela de acordo já... com o título do verbete, toda a sua... já fica claro, tá, né? Tudo aqui, não é não? Só não tem uma coisa aqui que é o parapsiquismo, né? Eu tenho mais uma pergunta, em parafatologia. Primeira, segunda, terceira, quarta linha, de baixo para cima, o nevoeiro de energia e assim por diante. Então, esse nevoeiro, na parafatologia, né? Parafatologia. Então, esse nevoeiro aqui, eu coloquei a palavra nevoeiro porque na mini tertúlia do dia 15 de dezembro, o professor Valdo falou exatamente isso. O nevoeiro de energia enquanto base de encapsulamento favorecendo o encaminhamento das consciências, entendeu? Ele não falou encaminhamento, ele falou de encapsulamento das consciências. Mas o contexto era de fazer assistência, era de pegar consciências que estavam com problema. Alguém perguntou para ele e ele respondeu isso. E eu, obviamente, já estava com o meu... Quer ver, esse fato meu aqui, ó, ocorreu em dezembro de 2009. Está registrado aqui. E aqui eu estou dizendo que me deu nevoeiro, que aí foi para... A minha mãe foi encaminhada e eu voltei. Aí eu falei assim, aquele nevoeiro que me deu tonteira era uma forma, né, de energia, uma energia bastante densa, assim, de encapsulamento, que eu não conseguia adentrar aquilo ali, porque não era para eu adentrar. Eu me senti meio turva. Sabe quando você está... Não sei se você já passou por parede. Você já teve uma... então... Sabe quando você passa assim, que você fica bem turvo assim? Né? Que você parece que não vai chegar nunca do outro lado? Então você ficou turvo, eu fiquei turvo assim, mas acabei que eu voltei. Entendeu? Quando o professor Valdo falou isso aqui, no contexto de assistência, aí eu usei melhor as palavras dele, entendeu? Então ao invés de usar nebulosidade, aí eu já usei
o nevoeiro de energia, entendeu? Mas foi essa a sensação que eu tive. E não foi uma coisa que eu fiquei lembrando depois que o professor Valdo falou, não. Isso aqui eu escrevi em 2009, entendeu? E essa mini tertúlia dele foi agora, em dezembro de 2013. Entendeu como é que funciona? Obrigado. Então as coisas vão fechando, entendeu? É uma expressão realmente diferente para a gente, mas ficou claríssimo. Qual a expressão? Não, exatamente essa. Nevoeiro, contexto todo, é diferente e ficou bem claro. Obrigado. Para mim também foi uma novidade, eu sabia, porque alguém perguntou, me lembra, a pessoa perguntou como é que fazia encapsulamento. E aí ele falou que era, a pessoa, muitas vezes, era nevoeiro de energia. Eu anotei, porque tinha a ver comigo, entendeu? Não fui eu que perguntei, mas tinha a ver comigo, porque eu estava pensando nesse verbete aqui. Entendeu? Rosa. Rosa, aqui, ó. Você pode falar um pouquinho da sua frase enfática, que eu entendi que ela é uma técnica, né? É a técnica aí da ideia resgatogênica. Pois é. Ela, na verdade, ela é bem a carinha da ideia resgatogênica, né? Então, com a hiperacuidade interassistencial, então, hiperacuidade é você estar atento o tempo todo, é abrir mais as suas percepções de uma maneira mais extravagante, assim. É ser extravagante na sua percepção e para a percepção, do ponto de vista interassistencial. Então, a consciência pode identificar um fato vivenciado pelo assistível, passível de vincar ideia resgatogênica, para ser empregada em futuro encaminhamento evolutivo. Quando eu falei aqui, ó, identificar fato vivenciado pelo assistível, passível de vincar ideia resgatogênica, isso aqui também foi nesse círculo mental somático do dia 4, agora recente, que o professor Valdo também confirmou isso, tá? Falando que a gente tinha que ficar, eu até li aqui, eu não sei se eu tinha chegado, que tinha que ficar atenta a questões assim, mais impactantes, entendeu? Aqui, ó. Ele falou assim, que tem uma alavanca, para você fazer uma assistência, é uma alavanca. Qual foi o abalo que ocorreu para despertar a pessoa? Então, assim, às vezes não é para despertar, mas às vezes é para futuramente despertar. Então, tem um abalo que você fica atenta e vai lá, arranja um jeito de vincar. Então, esse verbete que eu estou propondo aqui é a ideia para vincar aquele momento que você percebeu que foi um abalo. Mas você tem algum exemplo aí? Na sua experiência, tem algum exemplo desse fato identificado na pessoa que vai ajudar? Então, eu contei aqui um caso, não sei se eu tinha chegado, contei logo no início aqui, foi o caso que me levou a fazer esse verbete. Foi que teve um quase acidente, né, envolvendo a minha família, de uma bala perdida. E aí, mais tarde, o professor Valdo falou para mim, depois que eu vim conversar com ele, que tiraram com as mãos, ou seja, que os amparadores que não deixaram que aquela bala pegasse alguém. E aí, assim que minha mãe ficou doente, a minha mãe estava envolvida nesse momento lá, assim que ela ficou doente, eu saquei, assim, foi com certeza ideia de amparador, mas assim, até então eu não achava, sabe, eu achava que era minha inteligência, é muita petulância, né? Mas assim, eu saquei que se eu falasse com ela sobre aquela... O extrafísico, quando ela Não, ela estava aqui ainda. É isso que eu estou chamando de ideia resgatogênica. É se fazer no momento, já pensando no futuro. E aí eu falei com ela assim, mãe, sabe aquela bala que passou, que não pegou em ninguém, quando você estava... Ela já estava ficando meio doentinha, meio... Aí ela... Então, aquele homem, aquele professor... que a senhora já viu a bibliografia dele, que a senhora já leu um pedaço do livro dele. Fui falando assim, porque ela não conhecia nada. Então, ele disse que tiraram com as mãos. Eu tinha certeza que ela não estava entendendo bem o que era esse negócio tirado com as mãos. Mas eu tinha também convicção íntima, quando ela estivesse no extrafísico, ela ia saber que tinha gente que não era de corpo físico, entendeu? Que podia fazer esse trabalho. Então, assim, eu sabia, eu não sei te dizer porquê, mas eu tinha essa convicção disso. Aí ela me somou uns 20, 15 dias depois, e ela repetia isso toda hora que me via, né? Então, fixou bem enquanto ela estava aqui. Aí ela me somou, aí meses depois, né, eu estava numa situação que tive projeções, assim. Então, na última projeção, eu já sabia, eu tinha planejado durante o dia, que
se eu tivesse de novo uma projeção com ela, para tirar ela da... Ela estava completamente psicótica. Se eu pudesse tirar, que eu ia usar isso, que isso ia dar certo. E foi isso que eu usei, mas ela já estava menos psicótica. Ela já estava assim, olhando para a gente. Porque antes ela estava em coma, sabe? Então, ela, nesse dia, ela já estava já olhando. Quando eu vi que ela estava olhando, mas eu já tinha percebido, então, que era isso que eu tinha que falar, aí eu falei, mãe, você não quer ir lá? Aquele homem que falou, tiraram com as mãos, está fazendo uma palestra, você não quer ir lá? Aí ela, aham, quero sim, assim, meio sonâmbula, sabe? Aí a gente foi, foi aí que ela foi encaminhada e eu fiquei, entendeu? É isso que eu estou chamando de ideia. Aproveitar um fato. Aproveitar um fato, tá. Criar um bordão, aí a Keiko lembrou que pode ser um olhar profundo, pode ser uma palavra, pode ser um sorriso, pode ser alguma coisa, mas é uma ideia, entendeu? No caso, foi essa frasezinha, né? Tiraram com as mãos. Uhum. E virou quase um refrão, porque toda hora ela olhava para mim e falava, tiraram com as mãos, né? É, tiraram com as mãos. Tiraram com as mãos, né? É, tiraram. Porque ela estava ficando meio demente, entendeu? Mas aquilo já era para fixar. É o rapor, né? É o rapor. Então é essa que é a ideia, entendeu? E aí tem vários casos, assim. A gente faz isso instintivamente, inconsciente. Só que agora a minha proposta para mim e a sugestão para vocês é que faça isso de uma maneira mais pensada, entendeu? É não desperdiçar nenhum momento, nem seu, nem de ninguém que está em volta. Rosa. Ok, obrigada. Você poderia falar sobre os assistíveis intermissivistas e a relação disso com a ideia resgatogênica? É, a gente sabe que são públicos-alvos diferentes, né? Os pois não é. Intermissivistas, os intermissivistas. Eu falei exatamente isso, que na minha experiência, eu não tenho muita experiência com isca resgatogênica, com intermissivista aqui. Eu não tenho. Entendeu? Eu tenho mais com a minha família, com o pessoal mais lá do meu público, das interprisões, assim, mais assim, do grupo karma mesmo, sabe? Não o grupo evolutivo, assim. Agora, é porque eu ainda não vivenciei. Mas, por exemplo, quando eu até comentei aqui, quando eu coloco, assim, todo e-mail que eu faço, e aí é muito mais para o pessoal daqui do que para casa, eu coloco abraços fraternos. E aquilo não é mera formalidade. É um filme, né? Não é mera formalidade. Quando eu escrevo aquilo ali, eu estou jogando energia e sabendo que um dia eu posso precisar daquele abraço fraterno para fazer alguma coisa, entendeu? Então, isso pode ser que no futuro me dê algum link com o intermissivista. Tem algumas outras coisas que a gente faz aqui. Agora eu estou me lembrando aqui. Tem uma pessoa que sempre que me via cantava aquela música, Rosa, Rosa, né? E aí a gente brincou, olha, quando a gente estiver lá no... Quando estiver lá no extrafísico, se eu não te reconhecer, você canta essa música que eu vou te lembrar, entendeu? Vou lembrar de você. Então, essas coisas assim, a gente já vem fazendo, mas assim, eu não tenho experiência nenhuma, assim, de já ter precisado de lançar mão. É, mas os próprios verbetes podem ser considerados... Os próprios verbetes são resgatogênicos. E neologismos, algumas neologismo palavras específicas pode que servem ser. Como senhas para intermissivistas. Professor Valdo, lembra quando você fez aquela pergunta do que poderia fazer para chamar os intermissivistas? Ele falou, a palavra intermissivista já chama a atenção. Então, eles usam, né, isso há muito tempo, né, os amparadores mais espertinhos, eles já usam isso. E agora que eu estou querendo me tornar um pouquinho mais lúcida, né? Então, eu estou querendo ver se eu consigo fixar essa técnica. Entendeu? Você falou na palavra, pensei também em energia, né? Energia resgatogênica. Energia também. Existe o padrão pensênico, né? A palavra é uma energia, né? Uma palavra é a materialização de uma energia, né? De uma ideia, né? Tem energias específicas que podem servir como senha, em tese, podem servir como senha. É porque a ideia, eu botei ideia, eu pensei em palavra, uma palavra ficava muito pequena. E a ideia, porque a ideia é pensênica, então tem energia, é indissociável, né? O pensene, pensamento, sentimento, energia. Uhum. Então, uma ideia é indissociável, pensamento, sentimento, energia. Né? Então, pode estar mais carregada na energia, mais carregada no pensamento e mais carregada no sentimento, que é alguma coisa de emoção, de ação, né? Uhum. Obrigado. Vamos ver, mas eu ainda tô na expectativa, sabe, de
quando é que eu vou precisar de usar aqui? Eu já precisei de usar aqui, já precisei não, nem fui eu que precisei de usar, mas assim, eu vi que aproximou, até contei também um caso aqui, foi de um olhar que a gente trocou, assim, mas eu não sei se a pessoa era intermissivista ou não. A pessoa dessomou e foi aquele olhar que brincou a gente, entendeu? E a gente pôde conversar extrafisicamente, encaminhando assim, as coisas, né? Mostrando que tem vários caminhos, entendeu? Rosa. Obrigado. Oi, Fábio. Eu queria falar uma coisa aqui, mas espero não cair no ritmo. É, porque tem... Hã? E depois espero não cair. Tem bastante perguntas aqui. Vamos fazer o seguinte, vamos combinar. Eu vou avançar aqui as perguntas para dar conta um pouquinho. Aí depois a gente volta, pode ser? Pode. Então, vamos lá. Na Fatologia, página 20, sexta linha, poderia comentar a alavanca evolutiva? Então, essa alavanca evolutiva, eu acabei até de falar, foi, eu peguei do Círculo Mental Somático, o professor Valdo usou essa palavra, tá? Que é você pegar alguma ideia, alguma questão, algum dado impactante da pessoa para você tirar aquela pessoa do momento evolutivo que ela está e botar para um momento evolutivo melhor. Então, é a ideia, a alavanca evolutiva, eu diria para vocês que pode ser até um similar aí da ideia resgatogênica. Aí, tá? É que a ideia resgatogênica pressupõe que você está fazendo agora uma coisa premeditada para, no futuro, usar quando precisar. E a alavanca evolutiva é no sentido de você, no momento, se você já detectou, você já pode usar a alavanca evolutiva. Então, a alavanca evolutiva é para os quatro tempos assistenciais. Né? O professor Valdo, no verbete dele, ele coloca os quatro tempos assistenciais. O primeiro, que é profilático, que é a evitação da doença. O segundo, que é imediato, que é o pronto-socorro. Aconteceu, vai. Então, eu acho que essa alavanca pode ser no imediato, que é o pronto-socorro. O posterior, que eu acho que é esse que é o mais assim, adequado aqui para encaixar a ideia resgatogênica, que é posterior do transtorno instalado, contudo, com possibilidade de você ainda resolver aquele problema. E o quarto tempo assistencial é o tardio, que é só um paliativo, já não tem muito mais jeito, você vai fazendo paliativo, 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 até que milênios depois a pessoa saia daquela situação. Né? Mas, de qualquer modo, a alavanca evolutiva é aquela questão ali que vai... Você vai conseguir levantar a outra consciência assistível. Na Fatologia, página 20, sétima linha, como se daria o apelo à memória do assistível? Olha, esse apelo à memória do assistível é dentro dessa ideia resgatogênica, porque se você prepara uma ideia agora, você vinca agora uma consciência, enquanto ela está consciência, pode ser até depois de consciência, não tem problema. Mas vamos supor consciência. E depois você vai usar aquilo, tempos depois, isso você vai usar a memória dela. Então, esse vinco é na memória, é na paramemória, né, dela. E aí você vai usar, vai ter que resgatar aquele vinco através da memória do assistível. Tá? Então, é nesse sentido que eu falo que é apelo da memória. Então, tudo que você faz com a pessoa, tudo que você fala para a pessoa, tudo que você mostra para a pessoa, e que você vai precisar daquilo, resgatar aquilo, no momento posterior, você está usando a memória. Você vai ter que resgatar aquele engrama da pessoa mais tarde, ou para engrama. Ainda em Fatologia, página 20, final da sétima linha, poderia comentar sobre a identificação do nó górdio do assistível? Há um padrão ou nó comum? Não. Cada uma pessoa tem o seu nó górdio, né? Então, o nó górdio É aquele nó, assim, que se a pessoa colocar o dedo naquela ferida, aquilo vai doer. Tá certo? Então, cada um tem o seu. Né? Um tem a perda de um ente querido, outro tem a perda de uma fortuna, outro tem a perda de um momento evolutivo. Né? Ah, eu poderia ter feito isso naquele momento e não fiz. Agora eu tenho que seguir um outro caminho. Então, em geral, está sempre ligado, no meu ponto de vista, a perdas. Em geral, está sempre ligado a perdas, o nó. Né? Até o problema de saúde. Né?
Então, por exemplo, você deixa, você está jovem, vai protelando algumas coisas, e quando chega na idade assim, do condor, você quer fazer as coisas, já não tem mais aquela disposição. Aí você diz assim, ah, se eu tivesse lá, né, no jovem, né, enquanto jovem, então aquilo pode ser um nó para você agora, porque você, na verdade, tem uma consciência pesada que não fez o que devia ter feito lá. Mas isso também não adianta, tem que ser daqui para frente, né? Então, bola para frente. Mas aí o assistido, o assistente vai observar, assim, e observa como? Pelo parapsiquismo, pela reação da pessoa. Se você fala uma coisa, a pessoa reage, escreve, porque ali tem coisa, né? Então, aí tem nó. Então, é por aí, é, botando as antenas para funcionar. Para a fatologia, página 21, final da primeira linha, poderia expandir e exemplificar a esterilização constante de energias? Olha, essa esterilização constante de energias, final da primeira linha na parafotologia. É, essa aí eu coloquei porque foi uma prescrição aí que o professor Valdo fez para mim numa mini tertúlia também. Eu perguntei para ele como é que a gente perdoava, uma coisa assim. E aí ele falou que era para perdoar e pronto. E que aí um outro momento ele falou que era para exteriorizar energia sem parar. E aí eu fui fazendo essas coisas. Eu fui pensando como é que eu tinha que perdoar e pronto. E como é que eu tinha que exteriorizar o dia inteiro, o dia inteiro. E aí o que eu percebi disso tudo? Primeiro que você fica muito mais alerta e a única maneira de você deixar o seu mental soma se libertar do seu psicossoma. É você perdoando todo mundo a priori, não tem que ficar, ah, por que não? Ah, eu tenho que compreender, não tem nada, tem que perdoar e pronto, entendeu? E na hora eu fiquei assim, estatelada, né? Porque eu achava que tinha um mecanismo assim para perdoar, mas não tem mecanismo, tem que perdoar e pronto. E a energia, jogar energia direto. Então, energia direto, o que eu consegui perceber? Se você conseguir jogar energia direto, no dia que ele falou isso para mim, e tem a ver com esse negócio do perdão, por isso que eu estou linkando, né, que foi logo em seguida. Eu entrava em EV, eu começava a exteriorizar, começava a entrar em EV. E eu não estava entendendo bem por quê, mas é assim, porque você entra no outro estado. Igual quando você perdoa sem você querer saber por quê, para quê, como, perdoa e pronto, né? Você entra no estado mental mais assim, avançado, quando você exterioriza energia o tempo todo, você fica mais predisposto aí a fazer assistência. Agora, tem uma coisa também que é assim, ó, essa exteriorização de energia, ela tem que ser aberta, ela não pode ser para se proteger. Porque se for exteriorização de energia para se proteger, você não faz assistência para ninguém. Você fica ocupado com você mesmo. Né? Você vai fazer assistência só para você. E aí não chega ninguém. Né? Então, esse jogar energia tem que estar com a mente limpa. Por isso é que tem que estar com perdão em dia. Certo? Porque se você tiver uma falta de perdão, você já não vai jogar energia de uma maneira mais aberta. Vai ter restrição. Por isso que eu estou dizendo para vocês que tem uma ligação, uma coisa com a outra. Professora Rosen, para a fatologia, página 21, final da terceira linha, poderia exemplificar a coparticipação em resgate extrafísico de um ex-familiar? Olha, esse exemplo aqui é exatamente uma coisa que pode acontecer com todo mundo, mas exatamente a experiência que me levou a fazer esse verbete, que é a coparticipação do resgate extrafísico da minha mãe, certo? Que eu já contei aqui. Negócio do tiraram com as mãos, a gente coparticipou, porque eu fui mais assistida do que assistente. Mas, por outro lado, eu fui a peça-chave para os amparadores conseguirem a minha mãe. Por isso que o professor Valdo falou aqui, eu já li também aqui, no Círculo Mental Somático, que o problema da consciência que vai resgatar, vai ser contextual. Entendeu? Ele falou esqueci o nome agora, deixa eu pegar aqui. É anti-gargalo. A personalidade anti-gargalo, ele falou. Que é aquela que consegue tirar o outro daquele gargalo. Ele falou que era contextual, que às vezes até um assediador,
ele pode ser usado para fazer aquilo. No caso, eu não me achei assediadora, mas eu fui usada. Então, assim, é interessantíssimo de ver que eu fui mais, tão assistida quanto a minha mãe, mas eu tive um papel importante também. Então, aí você vê a importância de ser mini peça do Max Mecanismo. Aí no teu, né, nesse caso, é que lá atrás, a tua intencionalidade, quando você falou, você começou a falar para ela, tirou com as mãos, você estava com a intenção de usar isso caso houvesse necessidade lá. Aquilo vinculou os amparadores. E aí os amparadores viram a tua intencionalidade e puderam armar o... aquele cenário, né, do psicodrama para a coisa acontecer. Por então, que quem startou a coisa foi você. É a minha predisposição, né? Então, a verbetógrafa, vamos lá, página 20, segunda linha, de baixo para cima, poderia comentar sobre a hiperacuidade do assistente no aqui, agora, já? Então, é exatamente isso, é você botar todas as suas parantenas, toda, assim, ó, colocar as tuas parapercepções, as percepções, o máximo possível. Sabe, usar extravagância para isso, né? E no aqui, agora, já. Porque no aqui, agora, já, se você não conseguir fazer a assistência naquele momento, que é o primeiro tempo evolutivo, o tempo assistencial, né, do imediato, pelo menos você pode pensar dali, daquela situação, um vínculo qualquer ali, que possivelmente, com a sua intenção, você vai poder ser usada pelos amparadores para servir depois de resgate para aquela... Né? Por isso que a gente, na verdade, é... Se a gente consegue fazer esse papel, né, de mini peça, você vai ocupando os espaços que já está... Não é você que determina... É, determina por causa do seu livre-arbítrio de propor aquilo. Mas depois é uma conjunção de determinismo até, né, de fluxo. Para a fatologia, página 21, segunda linha, poderia exemplificar as inspirações dos amparadores extrafísicos para vincar a consciência assistível? Então, aqui, olha, é, de novo, você tem que ficar com as paraantenas assim, parabólica, né? É. E, porque, assim, às vezes eu... Por exemplo, ontem mesmo no debate, estava um debate lá falando sobre verbete, livro e pesquisa. Teve um momento lá que eu pensei assim, gente, o que eu vou falar agora que possa servir, né? Aí eu falei assim, o que eu tenho que falar? Aí eu abri minhas paraantenas assim, não sei se eu fui uma antena boa, né? Se eu... Mas eu consegui encaminhar lá de uma maneira que eu acho que atendeu, pelo menos, a minha expectativa. Então, assim, você está diante de uma pessoa. Às vezes a pessoa está te contando uma coisa que você não tem noção do que você vai poder falar para ela para ajudar aquela pessoa. Aí você, né? Até, eu até às vezes faço assim, ó. Faço assim com o corpo, entendeu? Para ver se eu capto alguma coisa. Normalmente você capta, então é isso aí. Né? A gente capta quando a pessoa manda energia para a gente, né? Ainda na pensenologia, página 20, final da quarta linha, poderia explicar sobre o morfo pensene estruturado pela ideia resgatogênica? Então, esse morfo pensene é uma solidificação, vamos chamar assim, né? São os holopensenes, os pensenes e os holopensenes que vão tomando uma forma mais construída, mais materializada. Hã? É uma forma pensamento. Então, todo pensamento que você faz, se você repete bastante aquilo, aquilo vai tomando uma forma. E essa ideia resgatogênica, a proposta dela é de que, pelo menos naquele momento, seja de uma maneira bem intensa, pode ser até repetitiva, mas a intensidade dali já vira uma forma pensamento. Então, já vira um morfo pensene. Tá certo? Então, a hora que você quer resgatar, aquele pensene já está no ar. Aquele morfo pensene, aquela forma de pensene já está no ar. É só você resgatar e usar. Na fatologia, página 20, terceira linha, de baixo para cima. Poderia exemplificar como se dá a preparação do assistido para o momento da TARIF? Então, essa preparação para o assistido, esse verbete, a proposta dele é essa.
É que às vezes você depara com assistível, né? E você vê que aquele assistível não tem cognição para entender de vida após a morte, de lucidez, discernimento, de parapsiquismo, de proex, nada disso, né? Você vai falar essas coisas, vai chover no molhado, né? Então, o que, que você tem que fazer? Você tem que pegar, adentrar, né, no mundo conceitual daquela pessoa, ver até onde ela consegue acompanhar, conversar com ela dentro daquele mundo dela, tentando vincar alguma palavra, alguma ideia, que mais tarde, num outro contexto, não precisa nem ser depois da morte dela, não. Numa outra roda de conversa, num outro problema, num outro gargalo que ela estiver passando, você pode lançar a mão daquilo e usar aquilo. Aí, possivelmente, se a pessoa estiver mais sensível, você pode até aprofundar na TARES. Então, eu acho que tem um momento de preparar para fazer a TARES, né? Para consolidar aí a TARES. Se é que existe um final, né? Que eu acho que nunca tem um final, né? A gente vai precisando de TARES a vida inteira, né? Chegou a sua vez. Rosa, não sei se você é feliz, né? Minha mãe sempre contou uma história assim, de uma irmã criança e com uma amiga que estava doente e depois veio a dessomar. E essas crianças combinaram, né? Olha, quem morrer primeiro vem avisar a outra. Alguma coisa parecida aí. É parecida com, né, isso. Só que aí o resultado foi o contrário. No caso, a menina que dessomou veio e puxou o pé dela. A ideia esgatogênica era vir para puxar o pé. Não, mas aí você não sabe quem é que está fazendo usar a ideia esgatogênica. No caso, eu com a minha mãe, eu intrafísica fazendo com ela lá, mas podia ser o contrário. Se ela tivesse mais lucidez do que eu, podia ser que ela tivesse usado ou tirado com as mãos para me resgatar, entendeu? A ideia é essa mesmo. É. Né? Não tem quem é. Cabe a quem tem mais lucidez a usar a ideia, entendeu? Usar o fato. É isso mesmo. Não é privilégio da consciência. No caso aqui, eu botei. No caso aqui, eu nem coloquei da. Eu coloquei assistente, de um modo geral. Ah, não. Na interlocução com consciência assistível, homem ou mulher. Então, eu coloquei aqui no intrafísico. Eu mais ou menos escrevi o que está aqui, porque a gente, assim, ó, pode ser até que seja usar, pode ser não, eu acho que essas ideias, eu não uso isso intuitivamente, nós, né, não usamos intuitivamente a troco de nada, que a gente já vivenciou isso possivelmente no curso intermissivo. Mas pode ser que... Mas, assim, a minha ideia é assim, ó, já que a gente está vivendo nessa vida intrafísica, é para a gente ver isso aqui agora, nesse momento intrafísico, entendeu? Não espera... Porque a gente está se preparando aqui para a liderança interassistencial. Então, sei lá, a gente pode criar uma coisa dessa. A gente vai para a baratrosfera resgatar lá meia dúzia. Você acha que você vai resgatar de primeira? Não vai. Aí você vai ter um contato, quem sabe você pode... bancar lá uma, fazer ter algum mecanismo, algum insight, alguma, para você vincar lá uma ideia, que naquele momento não é ainda uma TARES, para quando você voltar lá, você conseguir, entendeu? É um grupo, né? Rosa, sabe, esse verbete, ele é surpreendente para mim, porque a gente faz isso, simplesmente você dá um trato científico nessa condição toda. E eu penso que no meio educativo, né, convencional, isso acontece e a gente arrisca isso, sabe? Realmente tirarmos partido disso de maneira mais consciente possível. Né? Então, quando eu fiz essa experiência, eu queria que o professor Valdo me dissesse que fenômeno era esse, porque eu achava que isso tinha um fenômeno. É o fenômeno de você preparar uma pessoa para depois. Ele olhar para mim, isso é assistência. Não, professor Valdo, eu queria um nome para ele, porque isso não é uma assistência qualquer. Eu ainda não entendia que assistência é isso, né? Eu queria um nome, porque eu achava que isso era um fenômeno.
aí, com o tempo, eu fui achando que não é um fenômeno, é uma técnica, é uma... Então, o que eu estou fazendo aqui é só ressaltar, né, essa técnica, mas é uma técnica que é da própria assistência, né, de você. As pessoas vão vincando umas às outras para depois fazer uma assistência. Cristina, eu vi que você está com o microfone, você quer fazer alguma pergunta? Sim, da patologia, Rosa. Sim. Na segunda linha, a estratégia mnemônica pro resgate. É, essa estratégia mnemônica pro resgate, eu estou colocando isso aqui para descrever um pouco o que, que é a ideia resgatogênica. Que a ideia resgatogênica é uma estratégia de você vincar na memória do outro alguma questão, alguma palavra, um sorriso, um olhar, vincar. Você vinca na memória do outro, porque naquele momento você não tem como fazer uma tarefa de esclarecimento com ele. Aí você vinca. Mais tarde, quando você puder fazer um maior esclarecimento, você resgata aquela imagem, aquela palavra, você usa aquilo para retomar e poder fazer a assistência. É nesse sentido que eu estou te falando aqui. Tá? E esse pró-resgate é no sentido assim, quando fala em resgate, é quando aquela pessoa está afundada num problema e que você vai lá resgatar. Mas assim, tem os pequenos resgates também, né? Às vezes você está com uma ideia, um pensamento confuso, a pessoa vai lá, fala um negócio com você, tira você daquele pensamento confuso. Para mim isso pode ser um resgate, né? Um resgate, sim, evidentemente. Tem mais outra pergunta, Sonide. Você coloca na página 21, na terceira linha, a escrita de verbetes, artigos e livros preparando, burilando a lógica argumentativa do assistente nos diálogos futuros. Então, isso aí foi uma experiência que eu passei também. É, eu fiz um artigo para Interparadigmas, onde eu tive que estudar, assim, que eu tinha uma questão, né? Que eu tinha que fechar aquela questão na minha cabeça. E aí eu fechei aquela questão, assim, o máximo que eu pude, né? Eu fechei lá e está lá, para quem quiser ler lá, está lá, eu escrevi. Semanas depois, acho que umas 2 semanas depois, não era minha tertúlia, eu estava mediando uma tertúlia, chegou uma pergunta que eu consegui responder melhor, exatamente porque eu tinha fechado as pontas na minha cabeça sobre aquele assunto. Entendeu? E aí eu fico pensando que as ideias resgatogênicas, elas são um pouco assim também. Quer dizer, se você se preparar com verbete, com artigo, com o teu livro, você vai arrumar a sua cabeça, sua cognição, para poder ter maior facilidade de adentrar na cognição, na intraconsciencialidade do outro e falar exatamente aquilo que o outro precisa. Porque, às vezes, por exemplo, eu dei um exemplo aqui da agora da minha mãe, que ela tem uma cognição, ela tinha uma... O perfil dela era mais religioso, uma pessoa mais simples, né? Não tinha muita cultura e tal. Mas se você estiver lidando com alguém, por exemplo, da ciência convencional, mais top, sim, tem uma racionalidade, tem uma lógica, se você não tiver essas pontas todas fechadas, entendeu? Você não vai conseguir buscar, adentrar e buscar e tirar tirar aquela pessoa daquele gargalo dela. Entendeu? Eu acho que a gente se prepara não só pelo parapsiquismo, a gente se prepara pela autocognição, pela intelectualidade. Estava falando ontem, né? na reunião da Unescon e tudo. É importante o que está dizendo, né? Porque dá mais abertura ainda para compreender a seriedade que tem a fazer verbete para a própria consciência, né? Começando. Depois os efeitos, você coloca aqui os efeitos cascata dos actos interassistenciais. Aliás, mas eu botei como isso ainda mais dá força para compreender, né, a seriedade que tem, os motivos da criação de verbetes, de artigos e de livro. Eu botei um verbete muito seu bom aqui, olha, que agora eu não estou achando onde que eu botei. O quê? Eu citei um verbete seu, acho que foi como técnica ou...
como técnica? Não, foi princípio. O primeiro princípio meu é um verbete seu. Princípio da responsabilidade interassistencial. Você lembra desse verbete seu? Sim, o segundo verbete foi. O segundo verbete, o primeiro então, foi... Eu acho ele importante. Eu acho ele muito importante para essa condição. Sabe nossa. Que, claro, porque esse justamente, no meu caso, esse verbete significa muito para eu explorar ele, né? Estar tentando potencializar a seriedade que tem nisso, justamente. É assim, para falar em poucas palavras o que, que é a definição dele, é um autocomprometimento que você assume com o cosmos, né? É. De fazer a retribuição de todo o amparo que você já recebeu. Então, eu acho muito sério, né? Esse verbete dela. Muito obrigada. Tá bom, gente? O nosso tempo aqui já se esgotou. Você queria perguntar? Tem um minuto, um segundo, não? Olha, eu agradeço demais a presença de vocês, a energia que vocês jogaram aqui para contribuir para o debate aqui do nosso verbete aqui. Agradeço muito também aos teletertulianos por todas essas perguntas, também as energias vindo aí de fora. É, aguardo vocês aí nos próximos dias de tertúlia, porque a tertúlia faz sentido com o verbetólogo, mas faz sentido também com vocês, né, para discutirem aqui as questões. E aí a gente passa aqui para os nossos comerciais. Obrigado. As pontuações da tertúlia de hoje foram 32 assinaturas no livro de presença, 13 perguntas presenciais e 14 perguntas respondidas online. Hoje nós temos 3 recados. A Cal, com a palestra e curso livro Contrapontos do Parapsiquismo, a Nilma, com Acoplamentarium e a Keiko, com o programa Verbetografia. Boa tarde a todos. O IPC Porto Alegre, em parceria com a Editares, gostaria de convidá-los a participar da nossa palestra gratuita e curso livro, que acontecerá no primeiro fim de semana de fevereiro, dia 1 e 2. No dia 1º, às 15 horas, no auditório do IPC Porto Alegre, teremos a palestra com a autora Sirlene Couto. E no dia 2, domingo, teremos o curso livre o dia todo, das 9h30 ao meio-dia e das 14h às 16h30. O endereço, Rua Manuel, número 189, Rio Branco. Para mais informações, entrar em contato no telefone 51 3234 0707. Boa tarde. Monarquia é o tema de destaque do primeiro acoplamentário desse ano, no próximo final de semana, de 24 a 26 de janeiro. Os epicons são Luiz Gonçalves e Moacir Gonçalves. Convidamos aos interessados no desenvolvimento do parapsiquismo e na reciclagem das posturas monárquicas a participarem desse evento. As inscrições são feitas pelo e-mail caec@caec.org ou pelo telefone 3525-2652. A equipe do Acoplamentário espera por você no Acoplamentário. Obrigada. Boa tarde. Reforçando o convite, a Enciclo Sapiens, em parceria com o CAEC, convida os tertulianos e teletertulianos interessados em escrever o seu verbete, né, está com alguma dificuldade, ou mesmo para acelerar o processo, mesmo para qualificar ainda mais a sua produção verbetográfica, a realizarem, a fazerem o curso Programa Verbetografia no formato EAD, Ensino à Distância. As aulas online acontecem às quintas-feiras, à noite, começando no dia 27 de fevereiro de 2014. Né, esse curso disponibiliza aulas gravadas, né, são disponibilizadas semanalmente as aulas gravadas. Então, os participantes poderão baixar, né, a qualquer momento e assistirem quantas vezes forem necessário. E também nas aulas online serão atendidas dúvidas, ajuda, né, no processo aí da produção verbetográfica semanal. Então, a inscrição é feita na recepção do CAEC pelo telefone 45-3525-2652 ou pelo e-mail caec@caec.org. Né, sugerimos que antecipe o processo da aprovação do título para otimizar e aproveitar melhor o curso, enviando as suas propostas para títulos,
no plural, arroba enciclosapiens, com Y e dois S, ponto org. E para o envio do seu verbete para revisão, é para o e-mail neoverbetes@enciclosapiens.org. Obrigada. Olá, eu gostaria de convidá-los para o curso Balanço Existencial, que acontecerá entre os dias 1º a 4 de março de 2014, ali no feriado de Carnaval. Esse curso objetiva auxiliar os participantes a fazer um balanço da sua existência. Então a gente utiliza, além de várias técnicas, momentos de autorreflexão, também algumas conferências no sentido de fomentar o debate e auxiliar nesse sentido. Esse curso, para realizar as inscrições, podem ser feitos diretamente no site da APEX, que é www.apexinternacional.org, ou telefonar aqui para o CEEC, telefone 45-3525-2652. Obrigado. Para amanhã teremos o verbete Entrevista Conscienciológica na Mídia, com especialidade Comunicologia, com a verbetógrafa Eliane Pinho. Obrigado e boa tarde a todos.